Partido Democrático foi tomar de posse da estrutura partido e Jesus no aldeia Hamutuk atostolo lima no lure sin rua e Jesus presia o exílio Raiwa. Sábado, semana kutuk, vice-presidente Partido Democrático Samuel Mendonça hamutu ko estrutura partido e a região administrativa especial o Ekusi Ambeno Raiwa, ko posse ba estrutura partido e suku usitasae, sub-presidente o exílio. Preparação ne atu consolida força política partido nian e Raiwa, o di hasoro eleição presidencial Tinan Rihunrua Ronald Rusinrua, no parlamentar Tinan Rihunrua Ronald Rusintolu. Vice-presidente do Partido Democrático Samuel Mendonça Hateteng, estrutura Siranebe Simu Posene Zura Ona Bamaromak, no Herói Sira, pronto serviço ba partido, tamba Posene for responsabilidade ba Sira, hodi hatutan partido ne missão ia base, atu for sucesso ba Partido Democrático, nune bel hadia povo ne Mores. Tamba hanesané, mak Partido Democrático condena, makaste tebes katak. Atu hadia posrenela pela acontece, Partido Democrático tem de forte. Estamos o único Partido Democrático que tem a responsabilidade do Estado de Direito Democrático. Eu me sinto o que foi em mim. Foi uma para uma. Foi em mim. Quando estamos a ser no partido, estamos a ser o que foi Partido Democrático ou lei. A única que é tudo ou lei. Eu me sinto o que foi em mim. Estamos a ser o Wisne osane naran wisne ne simu hantia vota consciência tironi princípio vota ba Partido Democrático hanosan vota ba Partido Democrático tamba sira riku mak mai sosane usa lorong bai liet ne hare povu tirus ne lamai fosa tuil sang mak mai fosa fosa ba sosa tia lori votus ne ne ida lima tahun ne ne ba swai straga tede nasam hancur tohin katua sira fila kutu pamal povu sai tirus. O kusi atu ba tili bala dia kusi tili atu mai la dia hein kareta hein na dia hein tanis o inder san palu tanis ya aeroport nela bele ukun na san nela bele ukun responsabilidade kata tezam na be ma dia pa povo no pa nasau sama risku i resolve los nega to kusi kela tunda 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 to besikel sama kalpisi mai loi ba pritu ri lara malini no de vota bas siro de posok na fatinita la bele vota na basira. Vice-presidente do Partido Democrático Nemos Hatutan, PD e a responsabilidade de voto atu hadia povo Timor-Leste Nemoris. Tambane, estrutura sira tem que serviço makasi e base, hodi bele hadia ukune hololos, no servi povo hololos tuir mei herói siranian, hodi liberta povo no sikia agnomuki. Itende hadia, uku neve makledia, ma itautot hamutu hadia. Sim, na cara que vota na Fátima, partir selo, em volta na Fátima, na São Saia, até lá. Patas no sem ataca. Aviamos gems que com a noa nida de Tulema San Sinualo. Romos e Edile La Maíra. Tula Trek, penumpan sai tutan valia Trek, cobra fala lima blas dólar. Roi e Helamos, rola vele mai. Estado nem saída, Estado nem minha responsabilidade de banir povo nem saída. Povo rilinha para o cono de servir povo no samahalo povo ter os anzanai. Nela vele, nem sala. Cerimônia tomada de posse nem militante no simpatizante Partido Democrático União. Participa máximo, rodirona orientação política Partido Democrático. O vice-presidente Partido União. Tomada de posse nem estrutura nacional Hamutu ho estrutura regional Partido Democrático União. Entregamos atributo partido ba empossado sira, hanesan símbolo entrega responsabilidade ba sira, hodi halam misão no visão partido nian iha suku no aldeia. Iha loron hanesan vice-secretária CPN Henriqueta da Silva, hamuto secretário-geral Partido Democrático Raiwa, Zé Oki, no comissário político regional sira, composto husi Zé Manequim, Martino Faria, Siramos fo posse ba estrutura partido ia suku lifau, supresion Pante Makassar, hamutuk atus tolu ruanulu. No continua tam fo posse ba estrutura ba suku Beneufe, supresion Nitibe, hodi ha força liutam força política PD nia iha Raiwa. Reportagem Lian Democrático. Infekan mulai namolo, inam, pe ti parabéns nio amnesti nopal.